tudo dentro de quatro paredes com as meninas, viu? Calma, já arrumou alguém? Já arrumou alguém? Já? Agora vai chorar. Faz aí, faz aí, faz aí pra ele. Bora. Thank you.
Thank you.
Preparadas? É agora? Pode ser? Vai! Um grave, bateu! We'll be right back.
Amanhã, meio-dia, nosso canal do YouTube tem vídeo novo. É para maluco.